Fala pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um clássico para vocês. A gente está com um carro raro, é um Escort XR3 Fórmula 1992, um carro que saiu apenas 750 unidades no Brasil. Esse aqui é um exemplar, né? Está um pouco cansado. O proprietário do veículo estava comentando com a gente que ficou um bom tempo parado esse carro, infelizmente. Mal cuidado, né? Dá pra ver a pintura, mas assim, em si é um carro que tá muito bem de estrutura. É um carro que tá bonitão até por dentro, a tapeçaria tá bem conservada até. Olha os bancos recaro, né? Os bancos recaro. Era um carro que na época já vinha com. Basicamente não tinha opcional para esse carro, que já era basicamente completo. Banco recaro, ar-condicionado já vinha de época, né? O teto solar que é comum no XR3, aerofólio, desembaçador, antena elétrica. Então assim, era difícil você ter um opcional na época para esse carro. Esse carro saiu, igual eu falei, 750 unidades, sendo 375 vermelho Munique e 375 esse azul metálico Denver. É, Denver, esse é o nome. Azul metálico Denver, que já saía na linha L, GL Guia. Era equipado com motor AP 1.8, motor transversal. E tá aí. Esse carro, eu acho que foi usado muito tempo na terra, né? Tirando os vazamentos de óleo. O carburador já foi desmontado, a gente tá fazendo a manutenção dele. Esse carro é lá de Taquaritinga. Inclusive, não é o único Escort que o proprietário tem. Ele tem um outro, eu acho que 89 conversível, né? Um MK4 também. Mas assim, é um carro difícil de se ver na rua andando por aí, sendo que saiu somente 750 unidades. Ele contava com um sistema de suspensão eletrônica. Se eu não estou enganado, é o primeiro nacional que saiu com suspensão eletrônica, que ele tinha meio que dois sistemas, né? O mais macio e mais rígido, né? O mais rígido se usava mais na parte de. Tinha uma pilotagem mais esportiva ou na rodovia também, que ele ficava mais rígido a suspensão. Tinha uma rigidez maior para você poder fitar algumas manobras com mais precisão. Em caso de frenagem rápida, também ativava esse módulo por 5 segundos, se eu não estou enganado. Ativava esse modo de suspensão, ele enrijecia a suspensão. Que hoje também é fora de cogitação de se encontrar um amortecedor desse. Você até encontra, só que é muito caro. Quem quiser dar uma pesquisada aí para ver se encontra original. É um sistema desenvolvido brasileiro. Saiba, saiu aqui no Brasil pela Cofap, que fabricava. Então, foi uma evolução muito grande na época. Infelizmente, não se encontra mais a fabricação desses amortecedores para reposição. Por isso, acho que mais de 90% dos casos dos XR3 Fórmulas se encontram com amortecedores convencionais. Mas tá aí, tá o escortão. A gente vai mostrar os passo a passo da manutenção que está sendo feito aqui. O chefe está fazendo a Beleza. lavagem do carburo ali. Olha aí eu estragando um pouquinho. O Ayrton Senna teve um Escort XR3. Sim. Inclusive, esse veículo que eu estava explanando para vocês, ele vinha com diversas tecnologias que eram usadas semelhante à Fórmula 1. Inclusive, o nome Fórmula é derivado de alguns experimentos que foram feitos nesse carro aqui, de tecnologias já consagradas nas pistas de Fórmula 1. Olha só que Sim, bacana, hein? essa parte de suspensão Ayrton também, né? Senna tinha um bicho. Carro bom, ó. É, o do Ayrton era o MK3, que ele é o garoto propaganda, né? Esse aqui já é o MK4, galera. Inclusive, depois eu vou explanar mais pra vocês também. Aquele Escort que é o meu, é o XR Treta, que em breve vocês vão ver no canal. Tá até aqui, ó. O copiloto tá pedindo socorro, mas em breve vai estar tá rodando. É uma boa ideia. Esse daqui era equipado com propulsor CHT Fórmula. Só que era o propulsor CHT. Já era da família Ford, desde o motor Sierra, do Corcel, Corcel 2, Del Rey. Esse daqui já é fruto da Autolatina, que veio a partir de 88 para 9, já começou a vir com motores AP. Até 88 ainda vinha com CHT. A partir de 89, creio eu que todos os XR3 vieram com o propulsor AP e somente 1.8. No caso do Fórmula, ele já vinha basicamente com todos os opcionais. Eu creio que o único opcional que não vinha
que era de época, era antena elétrica, às vezes rádio ou desembaçador traseiro, que de fábrica ele já vinha bombado. E bom, a gente está efetuando a manutenção e já já vocês vão ver aqui com o mestre dos magos na bancada o carbura sendo 100% refeito. Valeu! Agora é a parte que vocês gostam, que é a parte da higienização do cofre, os componentes do motor. Tá bem sujo. Aqui desmontando algumas partes, a gente vem vendo sujeira aqui. Essa parte, contando até algumas coisas, tem alguns prisioneiros do carburador. Bastante sujeira aqui no ventilador interno, né? Inclusive encontrando algumas gambiarras bem bacanas aqui, olha que coisa linda. Está usando esse módulo de ignição já próprio para o sensor Hall, que é um módulo moderno, são 7 pinos. E aqui eu também achei o chicote, provavelmente que usava antigamente, que era aquela caixa maior de 6 pinos, né? Do sistema transistorizado, o famoso sistema aranha, né? Aqui já está usando o sistema Hall, está meio solto aqui. Aí, cara, que gambiarra. Primeiro carro que eu vejo com duas tomadas de módulo. E é isso aí, vamos dar uma aspirada aqui, deixar o carro aspirado. Essa piada aqui não. Essa piada aqui não. Essa piada aqui não. Pode ir embora que essa piada aqui é muito ruim. Passar o aspirador, retirar toda a sujeira, isolar onde deve ser isolado e vier com a alta pressão de água. Dar uma nova vida para esse motor aqui. Aqui são os carburadores de uma Kombi, tá? Dupla carburação, onde foi tudo planeado, está sendo tudo desmontado, né? Vamos fazer a restauração dessas duas peças aqui. E esse aqui é do nosso amigo Sérgio, lá de São Carlos. Fala um pouquinho para nós da Kombi. Tudo bem? Estou aqui com o mestre dos carburadores, né? Minha Kombi já tem 25 anos, aí a gente roda pouco com ela, mas estava na hora de fazer essa manutenção aí. E eu vim no lugar certo, no cara que entende realmente, porque quem mexeu só fez besteira. É aqui o Silvio conhece da coisa. Obrigado, Silvio. Valeu. E é isso aí, galera. Ó. Fiquem ligados aí que sempre vocês vão ter vídeo sobre carburação e bancada, como a gente está fazendo aqui para o Sérgio. Ele veio de São Carlos até aqui, trouxe em mãos para a gente poder fazer a reparação e a restauração dessas peças. Beleza? Vamos continuando aí com o vídeo. Valeu! Estranharam? Dois carburadores com escorte? Vou explicar para vocês o que está acontecendo aqui. Chegou funcionando, na realidade, essa carcaça, tá? Com essa tampa aqui. O que, que eu fiz aqui? Essa carcaça tá bonita, bacana. Então a gente fez a parte dos eixos, fiz a retífica de plaina, fiz as trocas de borboletas, os cames, deixei top das galáxias, fiz as roscas helicoil que tinha que fazer.
colocamos reparos novos, parafusos, tudo, tá? Deixamos as válvulas aqui pneumáticas perfeitas, tudo bonitinho, certinho. Só que a gente usou a tampa, que era o carburador que ele trouxe na caixa. Então a gente tem a carcaça do que chegou andando e a tampa do que estava na caixa. Foi o melhor conjunto. Essa tampa é de um carburador recondicionado que ele comprou. A única coisa dessa tampa aqui, ela tem um quebrado aqui, né? Mas não chega a afetar, prejudicar o funcionamento, tá? Esse aqui vai voltar para o carro. Esse aqui é o carburador que a gente fez com as melhores peças e que para ficar no carro, tá bom? Inclusive parte de afogador aqui que não funcionava, era um regaço. Esse aqui são os restos, tá? É a tampa que veio rodando, que é fraca, uma tampa corroída, tá? E essa carcaça, apesar de ser novinha, o nosso amigo Alfonso levou foi um golpe, porque essa carcaça aqui tinha um buraco. Eu tampei aqui com resina epóxi, tinha um buraco de gás aqui, onde estava tampado com um terceiro selo, tá? Quer dizer, quem vendeu para ele esse carburador sabia o que estava fazendo e o Alfonso em momento nenhum sabia o que estava acontecendo. Então é meio que tipo complicado esse tipo de coisa, tá? Mesmo assim, ficou como um segundo carburador. Aqui eu já não troquei os cames, né? Aproveitei os mesmos cames que estavam nesse aqui e aqui. Aqui eu fiz a parte de eixos, borboletas, planas e tal. Isso aí não tem jeito, isso aí tinha que fazer mesmo. Enfim, temos dois carburadores perfeitos para utilizar no Escort. A princípio esse aqui vai ficar de backup e esse aqui a gente vai colocar para funcionar. Também veio junto na caixa, quando ele comprou da pessoa lá, isso aqui que a gente pode chamar de uma válvula solenoide que parece que caiu do avião, o trem passou em cima, né? Com problema. E uma cápsula kicker que não é do 2E do Escort. Isso aqui não tem nada a ver, tá? Uma cápsula que não tem nada a ver, inclusive está danificada também. Tá bom? Enfim, vamos começar. O Milton vai instalar um dos carburadores, o outro eu vou deixar aqui de backup. E daqui a pouquinho vocês vão ver o funcionamento do veículo. Valeu! Pessoal, pit stop no Escortão com o dono ainda. Inclusive o dono tem três Escort, galera. Os 3XR3. Passar devagarzinho. Vamos andar que nem tiozão, galera. Primeirinha, segunda. Primeirinha, segundinha, primeiro estágio. Dá uma chamada, já abre o segundo estágio, ó. Tá respondendo bem, hein? Devagarzinho por causa da lombada aqui. Terceirinha. Vamos ver a retomada. Progressão dá pra ver que tá bem limpo, ó. Vamos andar que nem tiozão agora de boinha. Eu vou virar de terceira. É, originalmente ele tinha esse sistema de amortecimento eletrônico, né? De amortecedor, só que hoje você não encontra mais nem de binóculo. Se encontra usado e o pessoal pede um absurdo. Eu tava vendo no Mercado Livre, a gente achou um jogo usado para recondicionar por R$9.000, o Afonso. Então, pela velocidade e por esse botão aqui, né, Tó? Você conseguia ativar ele. Ele ficar rígido direto. Opa! Ó, embreagem cerâmica, galera. E agora eu quero ver os comentários, né? Ó. Tá cantando bonito, rapaz. É, mas tá show de bola esse carro. Eu quero conhecer os outros agora, hein? Ó, terceirinha. 20 por hora. É, as ruas de Rio Preto também não ajudam muito. Já peguei a manha da cerâmica já. Agora montar o periférico lá, toda a parte de filtros. É isso aí. Um ponto bacana que eu acho que a gente não gravou pra mostrar, esse aqui é o cabo do velocímetro. O cabo do velocímetro dele é bem diferente do Escort convencional. Ele sai esse sistema aqui com esse chicote. Na parte de alta velocidade, ele provavelmente enrijecia, né, o sistema de amortecimento dele.
E na cidade aliviava, né? Inclusive tem aqui um chicote solto que provavelmente fazia comunicação com os amortecedores, né? É legal ressaltar, né? Não é todo dia que a gente vê um veículo desse, com essa tecnologia. Estamos de volta com Mirto Dicas. Aqui, esse veículo tem uma deficiência na parte do alternador, sendo que chegou aqui pra gente e tava sem o regulador de voltagem, tinha caído, tava no peito de aço do carro. A gente colocou outro regulador, um Dagal 027, voltou a carregar. Porém, tem um diodo saindo aqui da tomada de conexão, provavelmente está com problema na placa retificadora de diodo desse veículo. Tanto que, dá uma partida aí, chefe. Primeira partida fica um pouco mais acelerado e não carrega. Vou medir aqui e vai estar dando 12.20, por aí. Dá uma aceleradinha, chefe. Acelerando, excitou a placa, foi para 13.6, 13.7. Então, tá com problema nessa parte do alternador, mas para frente o jovem vai ver. É meio comum em alguns veículos mais antigos, principalmente gerador, né? Dar essa partida, tem que dar uma aceleradinha para apagar a luz da bateria, começar a carregar o veículo. Nesse caso, o alternador já é um pouco mais moderno, já era para na primeira partida já excitar. Então tem alguma deficiência aí nessa placa de diodo. Mas fica a dica aí. É isso aí, complementando, para quem tem fusquinha antigo com gerador, pode perceber que quando tá na marcha lenta um pouco baixa, ela fica piscando a luzinha vermelha, tá? Porque naquele momento ali, não tá carregando muito bacana. Conforme a pessoa acelera, ele vai aumentando a carga e vai aumentando também a voltagem que está sendo carregada, tá? No alternador isso acontece automaticamente. Na hora que você dá a partida, mesmo sem acelerar, ele já excita a placa de diodos e começa a fazer a carga. Nesse caso do Alfonso aqui, do carro do Alfonso, a placa está danificada provavelmente e existe a necessidade de fazer a excitação com a primeira aceleração do carburador ali para ele começar a carregar. E é isso aí, né, Mirtão? Mirto Dicas para vocês. Brasil! Isso aí. Beleza, galera? Bom, a gente está aqui concluindo XR3 Fórmula do Alfonso. Vamos falar um pouquinho com ele, que ele falou para nós aqui que tem uma história do Escort XR3 Fórmula. Olha lá, Alfonso. Não foi uma história, mas foi uma ocasião, né, do modelo que eu gostei. Caso que a minha mulher foi fazer o cabelo da amiga dela. Aí eu senti muito mal, que o cara tava encostando o carro dele, tava encostando no garagem. Aí ele sacou o carro para levar eu no hospital. Só que quando vi o carro, vi o modelo, abri o teto solar, gostei mais do teto solar bastante, do ar-condicionado dele. O carro dele tava bonito, é um branco. Ela é taquaritinga mesmo, é o tal Bruno, marido da minha mulher. Rapaz, de saber, falei, não, vou comprar um carro igual dele. Aí eu peguei um carro igual dele, com teto solar. Bom, não tão bonito que dele, pero... Ah, mas vai ficar. Esse carro é raro. Vai devagar, né? Esse carro saiu 750 unidades, pelo que o Milton falou pra mim. E ele tem suspensão eletrônica, tem um motor muito bom, câmbio de golfe. Tem, ó, carro espetacular. Mas você não tem só esse, tem mais carro lá. Eu tenho um conversível, tenho o primeiro que comprei foi um branco. Aí depois comprei um conversível... Porque eu gostei do modelo, da ocasião. Aí é depois comprei carro. Esse, o último carro comprei esse. Aí, ó, tá bom pra mim, A3. Um conversível e dois com teto solar. É dois com teto solar e um conversível. É. Tem três Escortes R3 Fórmula. Mas você gostou do carro? Não, gostei. E, bom, chegou aqui, segunda-feira, tava bem ruim o carro, né? Tava. Do jeito que tá, as peças tava tá caída, mano. Ah, é, essa parte a gente não filmou, gente. Não filmou. Ele chegou aqui, o regulador de voltagem do alternador... Tava caído lá embaixo, onde tem ali a proteção do cárter do motor. Chegou sem regulador de voltagem alternador. Chegou na fé mesmo. Chegou Nossa. Aqui só com a carga da bateria. Você vem aqui no Silvio Carburador, acho que você não se arrepende não, velho. Do jeito que tá o carro aqui, tá andando. O motor não tá nem tremendo como tremia antigamente. Rapaz, tá forte pra andar? Ixi, agora tá forte, meu. Eu andei com o Mito, andei com ele também, Neto. Entramos lá. O Neto, rapaz, tá diferente o carro. Tá bem muito, diferente, tá muito... satisfeito? Nossa, tô feliz, não é satisfeito, feliz mesmo. Conhecer você, conhecer a turma aqui do Silvio Carburador, é diferente. É um dia, eu acho que aqui vai ser um pouco maior para atender a região inteira. Entendeu? Não, mas aqui a gente sempre faz o seguinte, ó. E nem o Alfonso ligou, veio agendado, a gente tava aguardando ele, tudo certinho, foi feito atendimento, tudo bonitinho. Então aqui, o tamanho está o tamanho certo, porque a gente atende um veículo só por dia e faz todo o tratamento especial que tem que ser feito nesse veículo, né?
É, bom, tá, atendeu a expectativa, tá satisfeito, não, tudo certinho? Não, satisfeito, foi ok, tô contente, tô feliz. É. Espero que vocês fiquem satisfeitos, deixem sempre o like, contribuam, compartilhando os vídeos, tá? Pra gente poder fazer sempre o melhor possível, tá? Tá sempre presente aí pra vocês, trazendo bastante informação, carros raros, tá? Esse carro o Alfonso pegou aí, ele tá levantando o carro agora, eu já consigo enxergar esse carro restaurado inteiro, que nem se fosse novo, porque da parte mecânica ele está cuidando perfeitamente. Alguns outros detalhezinhos a gente apontou para ele que tem que ser feito, algumas coisinhas, e daqui uns 2 anos, na hora que fizer a manutenção, que aí é diferente do serviço de agora, é a limpeza, a troca de kit de reparo, filtro e tal, eu tenho certeza que esse carro vai estar coisa mais linda do mundo, tá bom? Forte abraço para todos, valeu galera, e vamos que vamos, tchau tchau. A gente conheceu o Alfonso, XR3, e agora a gente vai conhecer a esposa e a filha dele, a Júlia e a Júlia Maria. Então, a gente vai perguntar, em nome de todas as esposas, dos caras que gostam de carro antigo, tá? A Júlia vai dar o depoimento dela, o que é ter um esposo que gosta de carro antigo e não tem só um. Tem quantos carros mesmo? Três Escorts. Meu Deus. Apaixonado por Escort. Escort. Ele tem um XR3, um conversível, Fórmula, né? É o Fórmula. Tem um conversível igual esse, tem um outro Fórmula. Tem um azul, um branco e um prato. É, e gosta de carrinho antigo e leva vocês pra andar com os carros pra tudo quanto é lugar. Pra tudo quanto é lugar, pra pescar. Bom, mas agora ele consertou e ele vai levar nós pra praia. Ah, vamos lá. Júlia Maria, o que, que você acha, papai? Tem um monte de carro antigo, você gosta? Sim. Sim, gosta? Qual dos três que você gosta mais? Qual que é? Aquele que é conversível, que não tem teto assim, que anda assim, bate o ar no rosto? Mas você gosta. Ah, isso que é bacana. Escuta, veio passear então aqui na oficina do tio Silvio aqui, gostou daqui? Sim. É bacana? Sim. Ó, depois tem que vir com os outros carros do papai, tá? É. Tá bom? Ele vai trazer o Escort conversível aqui. Ao conversinho. Então tá aprovado ter o marido que gosta de carro antigo. Tá super aprovado. Não, o que ele gosta de carro antigo é o gosto dele, né? Eu não posso falar nada. É o gosto dele e eu respeito. Gostou de estar aqui na oficina? Achou Nossa, bacana? Atendimento ótimo. Eu recomendo para todos virem aqui no Silvio Carburador, porque além dele consertar o carro, ele dá solução pro carro. Se tá com um problema a mais do que tava, ele deixa o carro filé. Ah, bacana então. Então a gente vai despedir, dá um tchau pra câmera lá. Tchau. Tchau. Tá bom? Obrigado, Júlia. Obrigada. Obrigado, Júlia Maria. Tchau. Tá bom? Tchau, tchau. Obrigada. Tchau, tchau, tchau. Não que digam que sou, hein? Um bandoleiro onde foi, hein?